Oh.
Muito boa tarde a todos. Mais uma vez eu sou o Cherky e é um prazer estar aqui. A próxima música chama-se Nada Nem Ninguém. Sintam-se à vontade para ajudar no refrão. É só mesmo Nada Nem Ninguém.
Diz-me por que porta que eu devo fugir. Diz-me quanto tempo falta para chegar. Diz-me como aguentas a trepidação, que eu já nem consigo quase respirar. Manda lá um pouco da tua atenção. É mesmo um prazer estar aqui. Muito obrigado à FNAC. Obrigado, como sempre, à Antena 3 também. Muito obrigado por tudo que pessoalmente me tem acontecido a mim, pela ajuda deles. E é isso. Eu sou o Cherky. Muito obrigado a todos. Esta é a minha banda. Uma salva de palmas para eles. O Diogão, do trompete e no teclado. Paulo Oliveira no baixo e o Ricardo Santos na bateria. Muito obrigado.
Muito obrigado a todos.